Mas que merda! Guarda de segurança! Cadê você? Você não vai colocar a mão em mim, seu possível pedófilo! A puta merda! Depois que eu acabar com você, sua cara vai parecer a porra de um purê! Ah tá, tá legal, boa sorte. Mas primeiro eu tenho que pegar aquela criança. Depois que eu pegar, você tá morto. Ah tá, tchau senhor, boa viagem. Ai, quem é esse cara? Ah! Ah! Não tinha criança porra nenhuma! Olha de novo. Mamãe? Você tá tentando me enrolar. Cadê a criança? Por que você tá escondendo ela? Cara, qual o seu problema? Me deixa em paz. Tem um cara vestido de Fred atrás de você. Fred? Olá. Ah, oi, Fred. Oi, cara vestido de Fred. Olá, segurança. Fred, não fala com esse cara, ele é um babaca. Ai, que tragédia. Ele sabe onde tem uma criança e não quer me contar. Sabe o que isso quer dizer, Fred? Que essa criança não vai ter uma festa de aniversário. Oh, céus. Pois é, ela quer bolo, Fred. Nós temos que encontrá-la. Sim, capitão, farei o meu melhor. Para de recitar fanfics, Fred, tá parecendo um babaca. Eu sei que não tem criança porra nenhuma. Eu acho que você deveria continuar procurando. Não, vai se fuder, é agora que eu te mato, filha da puta. Não, eu vou olhar mais uma vez, vai que essa criança existe. Ai cara, por hoje chega, esse trabalho é muito doido. Que merda é essa? Olá. Ah! Essa deve ser a minha chance de pegar aquele viado. Ah, te peguei. Ai, filha da puta. É isso aí, seu vacilão, você se fudeu. Ai, valeu, Fox, pelo pé de cabra. Fox, seu traidor! Ai, tomar no cu, eu tava entediado. Ai, cara. O que foi? Escuta só.